Fala, meus amigos inscritos no canal. Vou apresentar para você hoje um acordeão de marca toda skinny, meia lua, 120 baixos, oitavada, tá bom? Teclado amarelinho, mesma Super 6 em tamanho de corpo, tá bom? Só que essa tem dois registros, é a dente de coelho. Considerado hoje um dos melhores modelos esse meia lua, tá bom? Fole vermelho, sanfona leve, boa passada de boa, tá? Vamos lá dar uma tocada nela aí para vocês, nesse instrumento aí que tá bala. Tá? Vamos lá.